O Renato tem razão quando fala que o desenvolvimento da região passa pelas universidades. Né? Se não vejamos, não dissociaríamos o progresso, o desenvolvimento, se não tivesse as universidades, se não tivesse as faculdades, enfim, se não tivesse os postos de pesquisa, inovação e tecnologia. Né? Então, eu vejo a nossa universidade aqui nos Campos da Serra como já sedimentada, como o Jornal falou, desde 93, né, na decisão daqui, a partir da regionalização da universidade, foi 93. Né? Então, nós estamos aqui há 23 anos e formando pessoas, né, e aqui na própria mesa nós temos o presidente da Câmara, que é egresso do nosso curso, né, e a universidade tem procurado, ao longo desse tempo, contribuir com o desenvolvimento da região e também o Estado, até porque nós temos, a gente tem uma abrangência regional de 74 cidades, né? A gente tem, são 12 campi-núcleos, uma cidade universitária, e todo esse conhecimento, né, que a universidade gera, com certeza também é repassado aos nossos alunos, que levam para as comunidades. Nós temos, nossos professores são pesquisadores, né? Nós temos vários campos de pesquisa e agora, por último ainda, foi aprovado o nosso TecNUX, né, que vai ser um polo de desenvolvimento onde serão geradas as tecnologias, inclusive a Vacaria tem um polo, foi contemplado como um polo, né, na área de viticultura, que é o arranjo produtivo local. Então eu vejo como não dissociamos, né, as universidades do desenvolvimento das comunidades. Eu sempre digo em sala de aula, acho que o Alessandro se lembra, quando foi um aluno, que a revolução começa lá da universidade e vem para a cidade. Eu acho que é por aí que as coisas andam. E nós aqui na região estamos com curso de administração, curso de agronomia, curso de ciências contábeis, o direito, então, um formador de profissionais na nossa região mesmo, na nossa cidade, com vários alunos egressos que desempenham cargos importantes dentro da comunidade. E, então, assim, eu vejo nós, enquanto universidade, não poderíamos dissociar do tripé que a universidade usa, que é ensino, pesquisa e extensão. Então, a gente procura, na pesquisa, contribuir para o desenvolvimento da comunidade, Alessandro, e também na questão da extensão, cursos profissionalizantes, né, para o desenvolvimento da comunidade. Eu acho que me coloco à disposição depois com os questionamentos, né, e eu acho que passo para o Fabiano, né?